Fala galera, beleza? Então, fazendo uma manutençãozinha aqui no rolamento da saveira. Provavelmente o rolamento já esteja indo de ralo, né? O rolamento é até novo, troquei os dois lados e tá roncando. Olha só, o rolamento tá roncando. O outro lado tá belezinha, graças a Deus, tudo certo. E amanhã segunda-feira, eu já vejo uma oficina. Ia sair cedo, né, cara? Outra coisa já vai atrasar. Ia sair cedo, 5 horas da manhã. Acabou que vou ter que esperar abrir umas 7 horas uma oficina para poder trocar esse rolamento. Mas é bom trocar, né? Para não ter nenhum problema aí na estrada aí do rolamento estourar. Show? Acompanha aí.